E aí, gente, mais uma dica, né? Gente, ó, por conta do inverno, eu utilizo a centrífuga 2 vezes e o ventilador. E pronto, né? Porque se você for esperar pelo ar ambiente mesmo, aí a roupa vai ficar daquele jeito, né? Com aquele cheiro daquele jeito, o cheiro entre aspas, né? Ai, meu Deus do céu. Aí a gente tem que se virar. E a luta aumenta, a gente triplica, né? Na luta, tá aí. Lavei, centrifuguei 2 vezes. E sem problema, daqui a pouco tá boa. Pra, assim, pra me desligar o ventilador, né, gente? Também por causa da energia.